Tem o pessoal, ministro Damares aqui com a gente. Vamos dar pra cima, ministro. Quem é esse? Brasil, dá um recado pro povo aqui. Aí, gente, ó, nós estamos mudando o Brasil, vamos mudar breve, vamos mudar o Marajó, vamos mudar essa nação. É um novo tempo para o Brasil. Que Deus abençoe vocês.